Vamos atropelar todos. Viajando para Ilhos. Esse porquinho vai te esmagar. Droga, inimigo aqui! Ah, essa você não quer ouvir! Pouso de cura! A gente vai acelerar! Inimigo avistado! Solta a batida! Contato de
preferidos. Novos detetivos, pronta pra ação! Vai te esmagar. Eu tô em chamas. Mais alguma novidade? Essa sujeira vai te curar. Tô no posto. Cinco. Sai fora. A batalha me inflama. Eu tô em chamas. Franco atirador detectado. Olá, estou te vendo. Com os dedos, que vai dar tudo certo. Oi? Ataquem o objetivo. Vem! Mais quente que uma fornalha!
Inimigo aqui! Tocando fogo! Olá! Estou te vendo! Isso aí só faz mal para a saúde. É melhor beber água. Você bebeu tudo e não quer admitir. Talvez. Sem essa, não. Sem essa. Sem essa. Não. Sem essa. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 3. Estou ficando assado em um objetivo. Vamos ficar tudo de nós. Tomaram o objetivo. Avancem pro objetivo. Inimigo avançar! Contato com o inimigo. Estou vendo um inimigo. Corre em posição. Estou ficando sobrecarregado. Está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Não pensei comigo. Tomem o objetivo. O seu tormento está errado. Vamos lá! Venho
vão até mim para se curar. Sorte, Sofia. Testemunhem o meu poder! Deus pra você. Então, desvantagem. A dor é inevitável. Viajando para Ursa. Chegando ao monastério de Shambhala. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Ainda tenho muito que aprender. Boa, seu valor é mera hipótese. Você tem uma carta. Você tem uma carta. Eu vou terminar com essa guerra. Explosão de alegria. Detenha uma carga! Venham pra cá! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Eu preciso de cura! Preciso de cura!
Neutralizando projéteis. Pura, quem foi que pegou a minha dentadura? Você vai ver o que é nada! E outro desacoplando! Que tal outra chance? Eu não desisto assim! Eu estou trapaceando! Estabelecendo posição aérea. Fico no chão. Agora, pereça. Você vai ver o que é meta! Estou decolando! Acho que não! Faltam 60 segundos.
armas reparadas. A guerra é um jogo e eu estou trapaceando. Tenta me acertar! Não vai conseguir! E assim começa. O quê? Abaixa logo essa música. Hora de botar pra quebrar. A carga está se aproximando. Derrota. Ataquem de cima! Bem-vindos a Hollywood. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Ataquem de cima. Não estou mais tão ligeiro, mas eu ainda sou a arma mais rápida do Novo Oeste. Caminhos para a vitória. Não deixem de trilhar. Ah, eu vivo para isso. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Defesa
objetivo. Objetivo perdido. Detenha a carga. Voando de novo. Redução! Mostrar o que é poder aéreo. Juan, não se preocupem, estarei atrás de vocês. Aquecendo os ossos. Ah, mas já, Genji. Preciso de cura. Existem segredos. Dinamitando! Toma da mariposa, avante! É melhor para a carga. E aí, vai ter usado melhor. A carga chegou. Vamos tentar outra vez. A carga não devia estar olhando. Quem te pegou a minha tentativa? Estou ultrapassando. Já voltei. Se